Fala pessoal, beleza? Tranquilo? Pessoal, vou deixar uma dica para vocês aqui, ó. Você que é proprietário do Onix, Prisma, tá? O que tá acontecendo com esse carro aqui? A cliente andava num carro e falava que tava umas pancadas e achava que era o problema. Muitas pessoas até mesmo falaram que o problema estava no setor de direção do carro. Tava umas pancadas. Olha pra você ver como que... Não sei se no vídeo dá pra perceber, mas ó... Vou pegar essa parte de baixo aqui, ó. Ó. Olha o volante, ó. Ó. Olha a folga. Olha isso aqui, ó. Isso aqui, eu não tô girando não, tá, pessoal? Aqui é girar, ó. Eu tô, ó, pra cima e pra baixo, ó. Olha a folga que tá isso aqui. Então, ó, vou mostrar pra vocês o que vocês precisam fazer aí pra resolver essa questão aí, ó. Aí, pessoal, voltamos aqui, ó. Então, vamos ver se assim consegue ver melhor como que tá o problema do carro aqui, ó. Dá pra até escutar, ó, a pancada, ó. Opa! Olha o volante como que tá, ó. Aí, ó. É só fazer isso aqui, ó. Alguém mexeu, pessoal. Dá pra perceber que a porca aqui, ó. Ó, tá gasta. Alguém mexeu e deixou frouxo o volante. Ó, pra vocês verem aqui, ó. Vou colocar a chave aqui, ó. Aqui. Colocar aqui, ó. Ó a porca rodando lá. Quer ver? Ó. Eu vou apertar aqui, pessoal, com a mão só é ruim. Vou apertar e já volto aqui, somente. Aí, pessoal, voltamos, ó, apertamos. A diferença agora, ó. Agora não tem folga não, ó. Mexe o carro, mas não mexe o volante, ó. Então, ó, simplesmente isso, ó. Deixaram folgada a porca. Que perigo, se essa porca solta aqui, ó. Cê tá doido. Então, B.O. Então essa foi a dica para você tirar o airbag aqui, ó, a cinta. Vocês vão ver alguns vídeos aí de como tirar essa cinta aqui, tá? Tem um furinho na lateral aqui, ó. Ó, tem um furinho aqui nessa lateral aqui. Você vai enfiar a chave de fenda e essa chave de fenda vai pegar nessa trava aqui, ó. Tem um guia aqui, ó. Deixa eu tentar focar aqui, ó. Ó, tem aqui, ó. É naquele furinho lá, vai pegar aqui, que vai empurrar essa trava. Vai empurrar a trava e você vai conseguir sacar o volante, tá? Saca de um lado, fica segurando para não voltar. Segura aqui assim, ó. E enfia a chave do outro lado e faz a mesma coisa e puxa. Vai ter a travinha aqui atrás, ó. Essa travinha aqui, ó. Levanta a parte laranja e saca o conector. Beleza? É bem simples, tá bom? Então essa foi a dica. Se você gostou, deixa o like, compartilha e se inscreve no canal aí para fazer a gente crescer no canal. Valeu? Obrigado, pessoal.